love again. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E hoje galera, eu só queria dar um aviso, né mano, um aviso bom. Ou seja galera, hoje mano, eu já consegui comprar outro GTA galera, pra mim tá jogando online com o pessoal e tal. E hoje às 6 horas, vai sair mais cedo galera, vai sair 6 horas o quinto episódio da série Vida do Crime. Beleza? Porque às 7 horas hoje galera, vai ter a primeira live aqui no canal, mano. Eu vou estar fazendo uma live aqui no canal hoje às 7 horas da noite, e às 19 horas no caso, então, né? E vai ser uma live, galera, não vai ser uma live muito longa, vai ser uma live de uma hora e meia, por aí, onde a gente vai trocar ideia, entendeu? A gente vai conversar, vai interagir bastante, galera. E, eita ferro, mano. E, galera, a gente vai, como que eu vou dizer isso? Vai jogar GTA V, Euro Truck e, se possível, outros jogos, entendeu? Na live. E você que tem algum desses jogos aí, quer jogar com a gente, já fica atividade aí, porque 19 horas a live vai começar, entendeu? E galera, eu gostaria de pedir a vocês para estar curtindo a página no Facebook. O link dela tá aí na descrição. Curtam a página no Facebook lá, porque sempre que sai vídeo novo eu anuncio lá alguma novidade, beleza? E a minha live vai ser de 1h30, ou seja, começar às 7 horas e vai acabar 8 horas, 8h30, né galera? 8h30 da noite, às 20 horas e 30 minutos. E depois que a minha live acabar, só a minha vai acabar, vai parar de transmitir no meu canal e vai mudar pro canal do Rafa, galera. A live vai continuar até meia-noite lá no canal do Rafa. Então o link do canal do Rafa, galera, tá aí na descrição, junto com o link da fanpage aí do canal, beleza? Se inscreve lá no canal do Rafa, mano, pra tá dando aquela força e já ficar ligado pra assim que a live começar, a gente tá colado todo mundo junto lá. Eu conto com vocês, galera, beleza? Conto com vocês na live pra gente tá jogando junto, pra gente conversar. Vocês podem fazer pergunta que eu vou estar respondendo todas, beleza? E já gostaria de avisar vocês que já saiu vídeo hoje, entendeu? Já saiu o vídeo do mod polícia, às 10 horas, 3h30 tem um vídeo de Far Cry, né? Às 15h30 aí da tarde. E às 19, às 6 horas tem o episódio Vida do Crime. E às 7 horas começa a live, beleza? Então eu conto com o apoio de vocês, galera. Não se esqueça de curtir a fanpage do canal e de se inscrever lá no canal do Rafa, beleza? O link dele está aí na descrição para você estar se inscrevendo lá e já ficar avisado quando a live dele vai começar, que vai ser às 8h30, beleza? Conto com vocês lá na live, galera. Eu vou iniciar o evento às 6h30 para vocês já ficarem aí esperando já, entendeu? Para vocês já ficarem interagindo aí no chat. É claro que eu vou interagir com vocês no chat da live. Então é isso, galera. Muito obrigado aí, mano. Fiquem atentos que 7 horas nós estamos juntos aí ao vivo pra gente estar trocando uma ideia, beleza? Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!